Em 2015, a Universidade Fevale deixou de gerar mais de 1 milhão e 400 mil toneladas de dióxido de carbono. Essa redução de CO2, que aconteceu depois da instituição entrar para o Mercado Livre de Energia, foi reconhecida e a Fevale foi uma das empresas premiadas com o troféu Perfil Energia Mais Limpa. E para falar sobre esse reconhecimento, quem está comigo aqui no estúdio é o supervisor de projetos e obras da Fevale, Maicon Vicente Buzato. Michael, é um prazer recebê-lo aqui hoje, tudo bem? Tudo bem, Vanessa, da mesma forma, uma satisfação enorme a gente poder compartilhar esse projeto. Então, Michael, eu queria iniciar a nossa conversa falando sobre como é que funciona esse mercado energia mais limpa, Como é que o mercado livre de energia, como é que funciona? Sim. Bom, uh, Vanessa, uh, basicamente uh, é importante que a gente entenda uh, a diferença entre as duas modalidades de, de abastecimento energético, né? É um modelo convencional né, que é, se utiliza é o abastecimento via concessionária. Né? As organizações e, e também consumidores, é, pessoas físicas e, e de um modo geral, eles adquirem a energia diretamente da concessionária local e também pagam a concessionária local pelo sistema de transmissão e distribuição. Uh, o processo de migração. Para o Mercado Livre, ele, ele muda um pouquinho essa dinâmica uh, e ele faz com que consumidores com determinado perfil uh, de consumo energético passem a comprar sua energia diretamente de fontes geradoras. Então, o que muda nisso é o seguinte: uh, na prática, uh, ao migrar para o Mercado Livre, uh, a, a empresa que está migrando ela pode optar de onde vai comprar sua energia e passa a contar, então, com a concessionária local apenas para o serviço de transmissão e distribuição. Então, basicamente, o que difere é isso. Em relação à questão tarifária, também é muito importante de se destacar que no modelo de abastecimento convencional a gente tem duas tarifas diferenciadas durante o dia. O que chamamos de horário de ponta ou horário de pico é que ele, ele, ele vigora né, diariamente das 18 às 21 horas. Então, esse é um período em que a energia ofertada pela concessionária ela tem um valor bastante alto em relação aos demais períodos do dia. Né? Para se ter uma referência, é, esse período é, ele tem um custo aproximadamente 300% maior do que o restante do dia. Então, o que, que, o que, que acontece na prática? Né? Empresas e organizações que têm. É, um consumo considerável de energia durante esse horário do dia, normalmente utilizam fontes geradoras próprias né, para gerarem a sua energia. Isso não era diferente na Fevale, é, porque é, financeiramente o custo da energia gerada internamente ele acaba sendo bastante inferior ao que se paga na concessionária. É, e com o processo de migração para o mercado livre, a, a gente então... Conseguiu um custo energético bastante inferior, o que inviabiliza a geração de energia. Então, a gente mantém a nossa usina de geradores hoje apenas para o abastecimento emergencial, ou seja, quando falta energia da rua. Então, de certa forma, toda essa energia que deixa de ser gerada, consequentemente, ela reduz a emissão de poluentes. É, não somente a FEVALE, mas é, praticamente todas as organizações da região, elas contam com o um sistema de geração através de motores diesel, é, o que gera dióxido de carbono e essa nossa redução é o que trouxe né, essa, essa premiação pelo segundo ano consecutivo à FEVALE. Então, essa migração de sistema de energia, além Sim. de trazer essa preocupação com o meio ambiente, também ofereceu um, uma certa, um certo desconto na conta da FEVALE. Com certeza, com certeza. Eu diria que a gente, quando inicia um projeto de migração com o Mercado Livre, a gente tem dois grandes objetivos. O primeiro deles, claro, é a redução de custo. A gente, aqui na FEVALE, conseguiu uma redução média de 25% com o nosso custo energético. Isso é um percentual bastante considerável. E claro que a questão sustentável também. Porque imagine que uh, apenas a Fevale deixando de gerar uh, mais de 1 milhão e 400 mil toneladas de, de dióxido em um ano uh, é sim um resultado bastante expressivo para questões ambientais. Além do que tem uma outra questão, né? toda a energia ofertada para compra via mercado livre, ela obrigatoriamente uh, ela é oriunda de fontes geradoras renováveis. É, ou seja, ela já, essa energia já vem com uma procedência é, que tem também o um intuito de, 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 de resguardo nas questões ambientais. E essa preocupação da FEVALE com a sustentabilidade já está prevista nos princípios orientadores da instituição, Sim, né? sim. É um dos, dos, dos princípios é, que fundamentam a nossa essência, na verdade, né? E a gente, internamente, é, conta com diversas ações que que tem o objetivo de contribuição com o meio ambiente né? e essa essa esse novo projeto ele também teve um intuito no sentido de, de a gente conseguir algo é, que contribuísse também para a questão ambiental ou, ou sustentável e esse reconhecimento o troféu de energia mais limpa ele foi entregue a Fevalha no final do mês anterior né como é que foi a entrega desse prêmio como é que foi o reconhecimento bom é... É o segundo ano consecutivo que a FEBAL recebe essa premiação, né? E, e a, a, a concepção, né? a concepção desse, desse certificado que é entregue, uh, ela é resultante de um cálculo matemático, né? Que a gente, contando com o sistema de automação interna, a gente consegue mensurar o quanto nós consumimos de energia é, durante esse período. Uh, e em cima desse, desse montante de energia que seria gerada, é elaborado um cálculo né, é, pela EcoValor, que é uma empresa que é, faz parte dessa parceria do Prêmio Perfil Mais Sustentável, onde é, se chega nesse montante de redução né, de, de, de emissão de dióxido de carbono. E, e, e nesse momento, diversas empresas que foram. É, também é, responsáveis pela redução de emissão também receberam essa premiação né? então é, é algo que é, nos gratifica bastante é, e, que, e que simboliza na prática a responsabilidade da Universidade Federal com as questões ambientais e é bom ouvir isso né Maicon porque a gente ouve muito essa questão de que com as novas gerações o planeta vai ficar cada vez mais destruído e é bom ver que as inovações elas estão caminhando para contribuir com a sustentabilidade do planeta, né? Com certeza, com certeza. Eu, a, a gente imagina e, e, e temos outros estudos também, não, não só na linha energética, uh, que direcionam a isso. Né? Imaginamos que uh, as questões de sustentabilidade elas devem fazer parte né, do, do cotidiano. É, de, de toda e qualquer organização, ou, ou, ou nem mesmo apenas de organizações, mas de todas as pessoas, de modo geral. Né? E a Fevalho vai seguir trabalhando para contribuir cada vez mais com o meio ambiente, né? Com certeza, esse é o nosso objetivo contínuo. Então, muito obrigada pelas informações, Michael. Parabéns pelo troféu, né? Imagina. Obrigada, então. Então, está aí o reconhecimento gerado através da conscientização. O Janela Educativa fica por aqui. Obrigada pela companhia e até a próxima.